vitamins and history books, psychology and a different way to look at it all. 'Cause my perspective is broken. If suffering's a way to earn your keep, I better start putting miles on my feet. But I'm so tired of wandering. Yeah, I'm lost, but I'm living. Yeah, I'm lost. Can I be forgiven? Thought by now pain would be my friend. I know that discomfort was a means to an end. But I'm lying in one bed. Oi, amigas, tudo bem com vocês? Eu sou a Lê, sejam todas bem-vindas a mais um vídeo do canal. Começando mais um vídeo da minha rotina, e hoje eu quero falar um pouco sobre essa rotina minha de gravar vídeos aqui para o YouTube. Eu sei que várias inscritas aqui estão começando um canal, e o começo não é fácil. Eu recebo muitos directs lá no Instagram das meninas com dúvidas, porque está começando um canal e está difícil crescer. Bom, o que eu tenho para falar para vocês é persistência. Comece, não desista, não tenha medo. Quem me segue aqui no canal desde o começo sabe que muita coisa mudou na minha casa. Eu fui fazendo algumas transformações ao longo desse tempo e detalhe, fiz todas as coisas aos poucos. Pois a paciência é o segredo para não dar um passo maior que a perna. No começo eu também pensei, ah, quando eu tiver o melhor equipamento, eu começo a gravar. Ah, quando eu comprar um microfone, eu começo a gravar. Ah, eu não tenho câmera, então eu não vou começar a gravar.
Mas quando Deus tocou no meu coração para fazer esse canal, Ele tinha um propósito, que é ajudar vocês, donas de casa. Então eu comecei com o que eu tinha. E conforme o tempo vai passando, vou aprimorando algumas coisas. Hoje chegou a minha cadeira do escritório e eu estou muito feliz por essa aquisição. Comprei uma cadeira mais confortável, pois improvisei muito tempo com uma poltrona que não era nada confortável para essa função. Mas o que eu quero dizer com isso é que se você está começando um canal, não se preocupe em comprar certos equipamentos ou decoração ou qualquer coisa. Use o que você tem. Comece com o que você tem exatamente assim como você está hoje. Se você tem um chamado para trabalhar com mulheres ou um desejo de trabalhar com a internet e fica colocando um monte de obstáculo, sinto muito em te dizer, mas você está perdendo muito tempo em vão. Pense sempre em ajudar as pessoas com o seu trabalho e tenha certeza que Deus vai te recompensar por isso. Será fácil? Não, não será fácil. Requer disciplina e dedicação. Mas quando você começa a ver seu trabalho sendo reconhecido e o bem que você está proporcionando às pessoas, vale a pena cada esforço. Você entende que seu trabalho não é em vão e Deus dá graça para continuar. Da mesma forma, é se você foi chamada para um ministério na igreja. Saiba que Deus vai te capacitar para esse ministério. Não tenha medo. Ele vai te direcionar em tudo. Ore e aceite o que Deus quer. Ele te escolheu. Ele sabe o que você pode e o que não pode fazer. Mas você precisa se entregar e se esforçar ou nada acontecerá. No começo foi difícil para mim. E continua sendo. Mas eu sei gerenciar meu tempo. E faço tudo o que faço com alegria e leveza. Pois Deus me capacita cada dia para fazer a sua obra. Não desista do seu sonho. Não espere a hora certa. Ore e confie em Deus. Se for da vontade dele, minha amiga, nada vai impedir. Ele te dará tudo o que precisa. Vocês me pedem sugestões de livros para comprar. Quando vocês assistirem meus vídeos, não esqueçam de ler a descrição do vídeo. Pois eu estou deixando várias dicas de livros e os produtos que eu uso aqui em casa. Tudo detalhado para vocês. Hoje vou deixar tudo explicado e vou deixar algumas sugestões de livros também, tá? Então, assim que terminar de assistir o vídeo, vai lá na descrição para vocês verem as minhas sugestões. Lembre-se de adquirir conhecimento. E não desista dos seus sonhos. Não deixe para depois o que você pode fazer hoje. Bom, eu estou muito feliz com a minha cadeira. Agora sim, meu cantinho está completo. Eu comprei essa cadeira, gente, em um site. E eu vou deixar o nome do site na descrição do vídeo, tá? O preço está bem bom e a cadeira é linda e confortável. This feeling deep within my mind, all the crazy circumstances we just leave behind. Ooh, we're leaving early, following the sun. You keep saying life begins here, down the 101. It's like we were made for all the perfect moments like
Ah, esses quadrinhos aqui são aqueles que eu já mostrei para vocês. Eu escolhi essas frases na internet, criei essa arte e mandei imprimir em papel fotográfico fosco. Essa é uma ótima ideia para vocês decorar um cantinho aí na casa de vocês e gastando bem pouquinho. Ah, comprei essa luminária também. Gente, eu paguei um precinho bem bom também, viu? Achei muito linda. E essa lâmpada eu peguei lá do restaurante. Todas as lâmpadas do restaurante são assim. O nome dessa lâmpada é Vintage Filamento. A luminária vem sem a lâmpada, mas eu vou deixar na descrição todas as informações e links de onde comprei para vocês terem a noção dos valores, tá? Eu vou ficando por aqui. Um beijo em todas vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.